Não, parei de beber, velho. E agora tá fazendo o quê? Hã? E agora tá fazendo o quê? Seringueiro, bro. Tiro leite do pau, meu irmão. Boto pra virar pó, pra leite em pó, meu irmão. Que boa, Carlos Zé, que boa. Ah, não tinha essa porra, não. Chupa, meu irmão, chupa o cana, rapaz. Você só vê o bagaço, meu irmão. Certo. Você tá bebendo de novo? Se você... Não, se você botar uma cana assim, ó. É trola tritadeira de cana, meu irmão. Tô na paz, não tô bebendo o quadradão. Olha aí, velho. Saca. Quadrado, velho. Não é mocegão, não, saco. Quadradão, velho. Gosta de quadrado ou mocegão, meu irmão? Gosto de quadrado. Porra, velho. Meu de morrer, não, rapaz. Eu vim cortar sua cabeça e ficar de onda. Você tá cortando cabelo de homem, brabo. Meu, tem minha revista, rapaz. Quer pra guerra? Sou eu, meu irmão. Sou do exército, rapaz. Certo. Gosto de abraço, saca. Brincadeira, velho, brincadeira. Ah, corte aí, vai, velho. Devagar. Você andou bebendo de novo, não foi? Bebi o carro, porra. Ah, me corta, não. Ai, porra, doeu. Doeu, porra, essa, velho. Porra, essa, meu irmão. Tem... Assim, vai. Desencoste, meu irmão. Sou violento. Se eu te pegar, ó. Pá.